plenário lotado e presença dos poderes legislativo, executivo e judiciário, foi realizada na noite desta terça-feira, dia 16 de junho, a audiência pública sobre o trânsito no município de Campos Salles. O debate foi solicitado pelo vereador Solano Feitosa e conduzida pelo presidente da casa, João Luiz. É fazer com que isso possa ser melhor disciplinado e que essas pessoas que trabalham de forma honrada e de forma honesta, que tiram do seu sustento deste ofício, possam fazê-lo em melhores condições e que a sociedade também possa ter melhores condições de tráfego, de trânsito em nosso município. É essa a intenção. A população representada por feirantes, condutores e populares ficou atenta a cada palavra e a fim de saberem como ficaria a real situação do trânsito e organização da feira livre. O que há da nossa parte é a necessidade de um entendimento bem amplo. O Solano foi muito feliz quando falou na prioridade principalmente da prata de casa, da pessoa de casa, do comerciante de casa, do sobrevivente de casa. Isso que é isso aqui, eu digo, uma tentativa de fazer um parque da cidade. Parque como? Eu digo parque de festa, parque de eventos e principalmente o parque da Feira Livre do município de Campos Salles. Das autoridades políticas e judiciais estavam o prefeito municipal Moésio Loyola, o presidente do setor de tributos e Feira Livre de Campos Salles, César Costa, o coordenador da Guarda Municipal, Antônio Pedrosa, o promotor de justiça, Dr. Gledson Pereira, alguns secretários municipais, além de todos os vereadores e de representantes dos feirantes, que também fizeram parte do debate no plenário. Como está à disposição também para resolver qualquer outra querela que diga respeito a direitos individuais indisponíveis ou direitos coletivos, como é o caso do trânsito. E só agradecer novamente a oportunidade aqui e boa noite a todos novamente. E vocês, como barraqueiros, é uma questão do município cuidar com carinho, com cuidado, para fazer essa mudança aos poucos. Isso vai levar um requer tempo, como nosso prefeito falou. A questão de preparar um território para vocês, e é só vocês terem paciência, mas também nós temos que ver o lado da lei e atender a lei, certo? Porque, sobretudo, está a lei, e todos nós somos passivos, somos de receber sanções disciplinares por conta não obedecendo a lei, e com isso, cada um fazendo sua parte, eu creio que vai dar tudo certo. Boa noite a todos. Gostaria de, nesse momento, saudar a mesa através do excelentíssimo senhor prefeito do meu município, Moésio Loyola. Saudar o excelentíssimo senhor promotor de justiça da comarca de Campos Salles, doutor Gledson. Para ir para o canal, porque nós trabalhamos com fruta. Com fruta tem que ter higiene. E nós não vamos colocar fruta próximo a um canal, entendeu? Ao fim da audiência, entrevistamos as autoridades, a começar pelo coordenador da Guarda Municipal, Antônio Pedrosa, o conhecido Pedrozinha. Quais os pontos positivos do trânsito de Campos Salles que você tem analisado com a implantação da Guarda Municipal? Olha, os pontos positivos da Guarda Municipal é desobstruir o trânsito, né? Desobstruir o trânsito, cuidar do patrimônio público, mas nosso maior foco foi com o trânsito, com a preocupação com o número de acidentes que vinha acontecendo, com a implantação da guarda diminuiu, nós conseguimos desobstruir o trânsito da Feira do Feijão, como a Feira da Farinha, que vinha há muitos anos, né, que praticava naquele local, na Praça Hélio Lima. Transferimos a feira para a Praça dos Marianos, com isso veio desobstruir aquela rua. Também com a desobstrução da rua Bárbara Pereira de Alencar, que nós colocamos essa rua como sentido único, sentido Zanimóveis a Tibúcio, que é a 7 de setembro, colocamos os guardas também nessa rua, também deixando ela como sentido único. Também essa rua Júlio Norões, que é aqui a sentido duplo, que é a rua do Banco do Nordeste, também como uma rua mais larga, como não tem barraca, ficando sentido duplo. Com isso, a guarda vem se aperfeiçoando, melhorando o trânsito, colaborando com a população, com cuidado. E estamos aguardando também a implantação das placas de sinalização, que o Detran está por vir em nossa cidade fazer a implantação dessas placas. E com isso, dá melhor segurança para a população campos-salense.
Você acha que com a audiência pública aqui realizada hoje, tende a melhorar o trânsito no município de Campos Salles, principalmente nas segundas-feiras? Com certeza. A preocupação imensa do nosso prefeito Moisés Loyola, juntamente com a Câmara Municipal, em um trabalho conjunto com a sociedade, procurando alternativas para melhorar a assistência aos barraqueiros também, como também dar assistência aos pedestres que circulam no centro da cidade, como os veículos, para conduzir os veículos. Todos têm o direito de ir e vir, né? Então, desobstruindo o centro da cidade e dando maior conforto aos motoristas, com certeza vamos ter um trânsito mais seguro. Entrevistamos também o promotor de justiça, Dr. Gledson Pereira. Bom, a nossa intenção é reunir representantes dos barraqueiros, dos topiqueiros, vereadores, pessoal do executivo também ligado ao município, para que possamos construir uma solução que seja viável para o município e seja adequada para essas classes também. Porque nossa intenção, de fato, é melhorar o trânsito de modo que não atrapalhe os barraqueiros, não atrapalhe os topiqueiros, mas que também a atividade desenvolvida por eles não atrapalhe o tráfego normal de pessoas aqui em Campos Salles. O senhor espera uma compreensão por parte, principalmente dos barraqueiros que chegaram aqui hoje alvoroçados, né, com medo de serem prejudicados na Feira Livre de Campos Salles? Bom, a primeira impressão que nós tivemos é que a solução, como vai ser uma solução trabalhada, conversada, democrática, né, acredito que eles vão acatar, até porque a comissão que vai ser formada vai ter representantes dos barraqueiros, né? Então os reclames dele também vão ser ouvidos pelo município, vão ser ouvidos pela Promotoria de Justiça, vão ser ouvidos pela Casa Legislativa aqui, de modo que a solução que nós vamos chegar vai ser uma solução conjunta, de modo que não atrapalhe a vida de ninguém e que o trânsito em Campos Salles melhore. E ao fim, o prefeito municipal Moésio Loyola, que falou do aproveitamento do debate e da situação da água no município. Prefeito, foi proveitosa para o senhor essa reunião, essa audiência pública aqui na Câmara Municipal? Positiva, sem trauma, com conscientização, eu acho que é altamente pedagógica, existe boa vontade. Quando existe boa vontade, existem grandes soluções. E nós esperamos encontrar essas soluções. Teve o Ministério Público, estiveram aqui os barraqueiros, estiveram aqui naturalmente os topiqueiros, e nós esperamos encontrar. Esperávamos um envolvimento maior da sociedade. Mas eu acho que segmento já é positivo. E vamos encontrar algumas soluções. A feira tem que ser disciplinada, tem que ser bem calculada, bem feita. E eu acho que nós vamos vencer mais essa batalha no município de Campos Salles. O senhor acha que a população aceitou o que foi repassado aqui ou não? Ainda ficou aquele ar de incompreensão? Olha, no serviço público, tudo que você fizer, fica faltando alguma coisa. Mas eu acho que a gente tem que dar o primeiro passo. Às vezes o primeiro passo é traumático, a gente está caminhando, está começando a andar. E esse município está num crescimento de maneira assustadora e a gente vai realmente resolver. Acho que a população vai entender. Não são paliativos, não são remendos. O que é que a gente fazer é exatamente a solução de todos os problemas daqui. Muito bem. E pulando só para um assunto que está preocupando muito a população do município de Campos Salles. O senhor tocou num assunto muito importante ali na audiência, que é a questão da água. Quais as medidas estão sendo tomadas para que a população não venha a sofrer com essa situação da falta de água no município? Já é caótica a situação. A água daqui não tem qualidade nem de escovar dente. Eu ainda faço isso, mas faço isso com muita coragem, sinceramente falando. Eu não aconselho ninguém a beber um pingo d'água da torneira, da água do município de Campos Salles, que sai na torneira. Ainda serve naturalmente para higiene pessoal, para alguma coisa. Mas há uma dificuldade. E eu já fiz ver, quando eu fiz a exposição do quadro, tanto para o Fernando Santana, que é o principal secretário do governador, como eu fiz a exposição há 3 semanas atrás para o governador, ele grelou os olhos e ficou preocupado. Eu acho que a gente vai cobrar, eu pedi um documento de todos os segmentos para a gente entregar. E se Deus quiser, a gente vai ter um encaminhamento aqui no dia 28 de julho. Eu tenho esperança que a gente encontre aqui grandes soluções e tenha boas novidades no município de Campos Salles. Muito bem, eu agradeço a participação para o senhor aqui. Aceitou de braços abertos essa oportunidade de estar repassando aí para o site oficial da Câmara Municipal de Campos Salles, para que a população de Campos Salles venha ficar muito bem informada dos assuntos dessa audiência e das melhorias que ainda virão, não é isso, prefeito? Quando a gente vê um garoto como você falando bonito dessa maneira, se posicionando, a gente fica satisfeito. Um abraço, parabéns. Eu sou do ramo e conheço, você tem talento. Câmara Municipal de Campos Salles. Renovar é preciso.